الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Respectable irmãos, todo louvor pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, o Senhor dos mundos, o dono de tudo, aquele que através da sua graça tornou possível o nosso encontro aqui neste local sagrado e nesta noite sagrada. Mandamos saudações para o nosso profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Meus irmãos, tínhamos visto no sira do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, o nascimento do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, que foi no dia 12 de Rabi' al-Awwal, do ano de elefante. Era hábito dos árabes, quando nascesse uma criança, eles, quem amamentava a criança era a sua mãe e depois outras pessoas. No caso do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, a sua mãe, a Bibi Amina, amamentou a ele e Thuwayba também amamentou a ele. Quem era Thuwayba? Thuwayba era a escrava do Abu Lahab. Ela, quando foi anunciar o nascimento do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, Abu Lahab apontou ela com o dedo, disse, olha, tu estás livre a partir de hoje. Ele, satisfeito, apontou a ela, dando a ela a sua libertação. O avô do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, quando foi lhe comunicado que a sua nora teve um filho, então ele, com satisfação, disse que tirou o jubba, ofereceu a essa pessoa que lhe comunicou. Saiu, foi à casa da Amina, foi buscar a criança, deu-lhe o nome de Muhammad e foi para o Kaaba, fez dua para ele no Kaaba e fez sunna a ele, fez circuncisão a ele. Assim ficou Muhammad e a mãe tinha dado o nome de Ahmad. Era hábito dos árabes virem pessoas dos distritos para virem buscar as crianças para amamentar e ensinar a língua árabe pura, porque dentro da cidade não se falava a língua árabe pura, porque havia escravos vindos de muito longe. Da maneira como falavam aquela língua, deturpavam. Assim como nós também aqui na cidade não falamos português puro. Aqui a gente junta com o inglês, junta com outras palavras. Epa, é maning nice. Epa, let's vai. Tudo isto aqui não é português isto. Epa, vamos bazar. Bazar a gente conhece um sítio onde vendem coisas. O bazar. Mas vamos bazar, pá. Isso é uma coisa que é misturada. Agora, nos distritos falavam árabe puro. Então, pessoas vinham, escolhiam crianças ricas e onde beneficiavam-se também do dinheiro dos pais dessas crianças que davam às pessoas que iam criar os seus filhos. Halima do Saadia veio com o marido dela. Ela pertencia ao Banu Thaqif, veio com o marido dela num camelo doente, um camelo que andava mal, chegaram atrasados, enquanto todas as crianças ricas já tinham sido levadas. Só tinha ficado Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, que era um órfão, não tinha pai, nasceu sem pai. Então, Halima procurou outras crianças, não apanhou, só tinha Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Então, a gente vem da pobreza, então chegamos aqui e apanhamos um pobre. Epa, então não dá, melhor a gente ir embora. Disse ao marido. O marido disse, está bem. Depois ele disse, não, vamos voltar, vamos lá buscar aquela criança mesmo. Aquela que ficou pobre, não há problema, vamos buscar. Voltaram, foram buscar a criança, que é o Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. O camelo, quando ele entrou ali, montaram um camelo com ele,
O camelo que estava doente começou a andar bem. Quando chegaram até a casa, chegaram lá e encontraram as cabras que não tinham nada, maminha não tinha nada, não tinha leite, não tinha nada. Estavam cheios de leite. As coisas em casa que estavam, as culturas não davam, estava cheio, estava tudo a florir. Então, começou a haver leite, a haver comida lá em casa, tudo, tudo. E Muhammad sallallahu alaihi wasallam trouxe baraka naquela casa. Baraka não é muito dinheiro, é pouco, mas que chega para todos. No entanto, Muhammad sallallahu alaihi wasallam cresceu ali com os filhos da Halima, foram crescendo. O termo eram 2 anos. Depois de 2 anos, Halima levou esta criança para Maca para entregar à mãe. Mas chegou que lá em Maca havia uma peste, havia doença. Então a mãe disse, não deixa ficar a criança, volta com ela para trazer na outra altura que já quando não houver doença. Então ela foi ficar com a criança mais 2 anos. Quando completou 4 anos de Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apareceu Jibril. Lá, ele, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, brincar com as crianças, filhos de Halima. Apareceu Jibril, para pôr o Muhammad sallallahu alaihi wasallam no chão, para abrir o peito. Muhammad sallallahu alaihi wasallam resistiu. Jibril pôs-lhe com força, abriu o peito, tirou o coração. O coração tinha um spot preto ali, que foi. É um sopro do Shaitano. Por isso que uma criança, quando nasce, chora por causa daquele sopro do Shaitano, daquela coisa preta que estava no coração. Jibril tirou o coração, tirou aquela coisa preta, deitou fora, lavou o coração com água de Zamzam, fechou outra vez. Nós podemos perguntar, mas como é que foi possível? Isso Allah Ta'ala é o dono de tudo, de todos. Allah Ta'ala tem poder para tudo. A primeira operação que existiu foi de Jibril ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Então, depois disso, as crianças viram aquilo, correram, foram dizer à mãe. Quando foram dizer à mãe, a mãe ficou assustada, saiu, encontrou com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, estava parado sozinho, sem ninguém. Então, perguntou a ele começou a contar aquilo que se passou. Ela teve medo que essa criança podia suceder alguma coisa com ela, levou, voltou para a casa da mãe e foi entregar à mãe a criança. E contou-lhe tudo o que tinha acontecido. Então ela ficou lá, ele ficou lá mais 2 anos com a mãe, e a mãe, como tinha família em Yathrib, Yathrib é Medina hoje, então disse que, olha, eu vou levar a ti para ir mostrar a minha família lá, em Yathrib. Então, a mãe levou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam com Ummu Ayman, que era a servente do pai, do falecido pai. Foi com eles, os dois, para Yathrib. Chegou lá, é um sítio onde havia muitos judeus. Ela chegou lá e tal. Deu voltas, ela não se sentiu bem, estava mal, estava doente. Então ela quis regressar com Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Ummu Ayman. Cada vez que estava a voltar, a doença ia aumentando, que até chegou num local chamado Abwa. Ela faleceu. Ummu Ayman, esse Abwa é em Medina, Yathrib. Então Ummu Ayman levou o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam de pequeno para a casa do avô Abdul Muttalib. Ficou lá, ficou mais 2 anos com ele, e Abdul Muttalib olhava muito bem para o seu neto, gostava muito dele, e no entanto, depois de 2 anos, Abdul Muttalib faleceu. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam outra vez teve essa desgraça de falecer o Abdul Muttalib. Saiu, foi viver com seu tio Abu Talib. Abu Talib era um comerciante, era um indivíduo com muito prestígio, era um indivíduo que
tinha ficado no lugar do pai, era um indivíduo muito respeitado, toda a gente tinha um grande respeito por Abu Talib. O Abu Talib vivia com seu filho Ali, radiallahu ta'ala anhu, e Ja'far, e Ummi Hani, que é a filha. No entanto, Abu Talib, ele tinha consideração pelo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam por ser órfão. Ele não fazia como nós fazemos. Nós, quando vivemos com o nosso sobrinho, pegamos assim, pão grande, damos ao nosso filho. Pão pequeno, damos ao nosso sobrinho. Roupa nova, compramos no Pepe para o nosso filho. Roupa de escalamidade, ali na Mishpamanini, compramos para o nosso sobrinho. Quando o nosso sobrinho está a lutar com o nosso filho, agarramos o nosso sobrinho primeiro para o nosso filho dar o último soco a ele. É assim como a gente faz. Tratamento desigual. Enquanto que o Abu Talib tratava mais o profeta sallallahu alaihi wasallam, mais do que seus próprios filhos. É assim como nós devemos fazer. Sobretudo quando se trata de um órfão. Quando é órfão, nós temos que ter muito cuidado. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz que eu e aquele que trata bem um órfão estaremos assim no dia de Qiyamah, no Jannah. O órfão deve ser tratado bem. O órfão deve ser acarinhado, porque o órfão não tem pai. Deve ser acarinhado, temos que mostrar amor, temos que mostrar carinho para que ele não sinta falta do seu ente querido. Por isso, meus nossos irmãos, o profeta sallallahu alaihi wasallam cresceu órfão. O pai morreu, ele ainda estava 2 meses na barriga da mãe. Depois a mãe morreu, ele tinha 6 anos, o avô morreu, ele tinha 8 anos e foi viver com seu tio. Inshallah, a partir daqui, na próxima oportunidade, vamos dar prosseguimento. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para nos dar tawfiq, inshallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Naam. Shukran.